A Comissão de Constituição e Justiça debateu sobre uma proposta que foi vetada pelo governo do estado. A matéria, que tinha sido aprovada no parlamento, determina que as tarifas de esgoto sanitário não poderão exceder 70% do consumo de águas tratadas para residências, comércios e indústrias. Como a proposta foi vetada pelo governo, voltou para análise na Assembleia. Na CCJ, o veto foi derrubado. Eu julgo apropriada a limitação da cobrança tarifária de esgoto em 70% de consumo de água, em face das seguintes razões: a atual impossibilidade de qualificar o usufruto desse serviço, os percentuais menores observados em diversos municípios do estado e o anseio popular por tarifas módicas e a possível margem disponível do lucro da concessionária. No mérito, entende que, ao contrário da substância do veto, o projeto de lei atende às legislações que regulam a concessão dos serviços públicos, atendendo também aos anseios da sociedade, devendo, pelo entendimento esposado através de aprovação unânime desta Casa Legislativa, ser deferido. Ante o exposto, voto pela admissibilidade da tramitação da mensagem de veto 0600/2021 e, no mérito, voto pela rejeição do veto total aposto no autógrafo do projeto de lei 159.1/2019. Os parlamentares também aprovaram o texto que prioriza a construção de quadras poliesportivas com cobertura e vestiários em novos projetos de escolas. Inicialmente, a proposta obrigava o governo do estado, mas o relator retirou a obrigatoriedade do texto. Eu estou apresentando uma emenda substitutiva no sentido de alterar onde consta o termo obrigar, e farei uma breve leitura da emenda substitutiva que saneia, então, retira esse vício e com isso, a meu juízo, ele pode, então, ser aprovado. Farei a leitura da emenda que propõe: no artigo 67, no seu parágrafo único, a Secretaria de Estado da Educação deverá priorizar a construção de quadras poliesportivas com cobertura e vestiário nos ambientes próprios para aula de educação física e realização de atividades desportivas e recreativas nas unidades de ensino da rede pública estadual. A CCJ ainda aprovou o projeto que trata sobre a retirada de bens deixados em assistências técnicas, como uma televisão, por exemplo. O texto permite que o prestador de serviço dê um destino ao equipamento, nos casos em que o consumidor não for buscá-lo. Uma emenda estabelece o prazo de até 90 dias para a retirada, o que preocupou o autor da proposta. Eu tinha colocado que poderão ser convencionados um prazo maior, e ali ele colocou que é um prazo menor. Eu entendo que está correta a sua relatoria, porque não é questão legal, mas me preocupa se, de repente, o proprietário disser: em 5 dias, se não retirar, já perde o objeto. Então, um prazo menor do que 3 meses, mas isso a gente discute no mérito. Os deputados também aprovaram outros projetos, o que estabelece atendimento prioritário às pessoas com deficiência na atualização de laudos do SUS, o que define critérios para a concessão de honrarias na administração pública de Santa Catarina e o que cria o programa Vale Gás para atender famílias carentes, oferecendo um cartão com o valor de recarga do gás de cozinha. Por fim, a reunião foi encerrada com a rejeição do veto ao projeto que cria a Semana Estadual do Rádio.